Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje eu tô aqui com o Redmi Note 9S pra gente fazer a troca da bateria passo a passo, beleza? Então já se inscreve aqui no canal, deixa seu like e vem comigo pro vídeo. Para abrir o nosso Redmi Note 9S é necessário aquecer a tampa traseira, a tampa de vidro desse aparelho. Depois de aquecer com um plásticozinho flexível ali, da espessura ali de uma cartazinha de baralho, daquelas cartas de plástico, você vai passando ali por baixo e vai cortando a cola aí da tampa traseira do aparelho. É uma cola bastante resistente, principalmente se o aparelho nunca foi aberto, vai dar um pouquinho de trabalho, mas você vai conseguir retirar a tampa traseira. É importante também utilizar um pouco de álcool isopropílico, que ajuda a amolecer a cola na hora de você estar cortando aí, beleza? Vou utilizar um pouquinho de álcool e vou terminando de cortar a cola aí do nosso aparelho. Já está quase removido ali, já abriu bastante. Vou puxar um pouquinho ali, fazer uma focinha e saiu aí a tampa do aparelho. Não deu muito trabalho de sair esse fundo, porque esse aparelho já foi aberto. Vemos ali umas marcas de cola e conseguimos retirar a tampa. Próximo passo, remover todos os parafusos dessa primeira chapa de cima aí do nosso Redmi Note 9S com a chavezinha estrela, chave Philips. Você retira todos os parafusos e sai essa proteção aí da placa principal do aparelho. Ali temos acesso a todos os flex. Vamos começar desconectando a bateria do aparelho para remover toda a energia. E depois que a gente retirar ali o flex da bateria, desconectar, nós podemos desconectar os outros três flex ali, o da biometria, que é esse aí, e o flex da tela e o flex que liga a placa principal até a placa de carga aí do aparelho. São esses três flex aí. Nós retiramos todos eles, desconectamos. Agora nós vamos puxar esse plástico aí dos dois lados para fazer a retirada da bateria. Essa bateria também já foi trocada, dá para perceber que não é mais a bateria original do aparelho, mas o processo para retirar aí a original é a mesma coisa. Tem esse plástico aí, você vai puxar, vai fazer uma alavancazinha na bateria e você vai conseguir retirar a bateria do aparelho. Tá aí a bateria que já está ruim e nós vamos trocar por uma bateria nova. Eu vou retirar esse plástico aí que está na carcaça porque ele já não está segurando mais essa bateria, ele já perdeu a cola ali. E quando a gente colocar uma bateria nova, vamos passar uma dupla face na bateria e vai colar também perfeitamente. Está aqui a bateria nova, nós vamos colocar no aparelho para fazer um teste, ver se essa bateria está funcionando antes da gente instalar e fechar o aparelho. Vou posicionar o flex dela ali, mas não vou conectar. Vou conectar os outros flex primeiro e por último conectar o flex da bateria e ligar, né, ver se está com carga, para a gente poder fazer um teste no aparelho. A gente abriu o aparelho, é importante testar tudo, mesmo que você vá trocar só a bateria, mas tem outros componentes, então é importante testar. Tá aí ligando o aparelho e virou até um iPhone aí. O Redmi Note 9S virou um iPhone aí do nada, mas era um tema. Aparelho ligou, vamos testar aqui. A tela tá funcionando, a bateria também ali tá funcionando direitinho. Depois de testar tudo aí, agora nós vamos colar a bateria na carcaça do aparelho. Vamos retirar, desconectar o flex da bateria, depois os outros flex, que é necessário porque passa em cima da bateria, tem que desconectar tudo, depois conectar de novo. Vou utilizar uma fita 3M, fita dupla face. Vou utilizar algumas camadas, porque essa aí é bem fininha, então vou colocar um pedacinho ali de cada lado para colar a bateria aí por igual. Agora vamos posicionar na carcaça do aparelho. E ela vai ficar presa aí, bonitinha no aparelho, e não vai ter nenhum problema. Vamos conectar os outros flex e por último também o flex da bateria. Pronto, tudo certinho ali, confira se as conexões estão bem feitas. E agora nós vamos colocar a chapa que nós retiramos lá no começo do vídeo, para a gente poder finalizar. Vamos parafusar aqui, não se esqueça de nenhum parafuso, para o aparelho ficar bem fechadinho novamente. Agora nós vamos colocar a tampa traseira. Essa tampa está bem suja ali de cola, vou fazer uma limpeza para a gente colocar novamente. Tampa já limpa aí, retirei todo o excesso de cola. Vou utilizar uma cola B7000 e vou passar por todas as bordas aí da tampa de vidro do aparelho para a gente poder posicionar novamente na carcaça. Não precisa passar cola na tampa toda, é só mesmo nas bordas aí da tampa traseira. Vou passar um pouquinho em volta ali também da moldura das câmeras para ficar bem coladinho ali. Vamos posicionar aqui no aparelho e vamos colocar umas borrachinhas ali, uns elásticos, para poder prensar essa tampa
A gente vai esperar cerca de 40 minutos a 1 hora e vamos ver o resultado final do nosso Redmi Note 9S. Pronto, vou deixar o aparelho ligando e volto para te mostrar o resultado final. Depois de secar aí a cola, tá aí o resultado final, o aparelho com a bateria funcionando aí 100%, trocada com sucesso. Esse foi o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado, espero que tenha te ajudado. Mais uma vez, se você não é inscrito, nos ajude, se inscreve aqui no nosso canal. Tamo junto, até o próximo vídeo, valeu pessoal!